Eu queria escrever sobre tudo que cabe. Hoje tive um desses bons dias em que tomar sol na laje com a família reunida é suficiente para lembrar que o que importa e reverbera mora mais perto do que se pensa, cabe num espaço menor do que se imagina. Hoje os protestos inundaram as ruas com fogo e eu queria estar lá, mas eu também queria estar aqui. Hoje me recordei da dualidade da vida, desses contrastes infindáveis que cabem dentro de mim, como cabem no céu. Nos degradês da parede do infinito vista do alto da Coab, das nuvens e do sol que briga no entardecer da minha constelação pessoal, esses dias têm me ensinado a lidar com o absurdo, o inconcebível, a impossibilidade de antes, que agora me parece a melhor opção. Esses dias de ver meninos soltando pipas de máscara, esses dias de dizer fique em casa, mas sai pra rua se for pra estancar. O sangue mancha a nossa pele e o único jeito de limpar às vezes é queimar. Queima, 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 queima tudo. Queima o que sobrou do colonialismo, queima a falta que mora em cada corpo preto da certeza do amanhã, queima o que não dá mais para engolir para que o ar possa passar, desobstruir os sentidos de perceber a realidade, criar novas referências. Para alinhar os chakras, taque fogo. Depois de meditar, assine uma petição pedindo a saída do presidente, se alinhe com o centro apenas em casos estritamente extremos de necessidade de repelir o fascismo ou apenas com o próprio centro para encontrar a razão da vida. Yoga quemética te reconecta com suas raízes, abre espaço para a sabedoria das suas ancestrais te abraçar. Tem dias que o banzo vai ser mais forte, desses em que você vai precisar conversar com a sua ancestralidade em voz alta. Escrever carta, escutar vozes no vento, ler seus registros de vida e persistência, para que a vida fosse algo além de receber um auxílio, uma reparação sem data, algo além de esperar a ajuda de um governo que não se segura sequer sobre si mesmo. Nossa organização, às vezes, sempre tem que ser da base. Vai adubando de pouco a pouco, pensa em si mesma como a árvore bonita que você quer ter plantado no quintal. Faz desafio de abundância do Deepak Chopra, escuta o podcast da Oprah, leitura de ficção. Quando a realidade parecer dura demais, para nadar em autoras que te darão tapas grandes demais, sobre uma realidade que, para ser digerida, ainda precisa de muita terapia. Para digerir um ano que parece um século, vai ser necessário terapia todos os dias da semana. Viver um momento histórico vai exaurir nossas energias. Então, anota num diário para os seus descendentes que, se eles viveram, a gente esteve aqui antes, vivendo as lutas profundas de olhar para dentro de si. Enquanto não dá para sair lá fora, percebe a infinidade de galáxias que tem aí dentro. Faz automassagem nos pés depois do banho, se toca, respira a alma depois de ler uma notícia difícil. Escuta seu corpo quando ele não quiser fazer nada. Perfuma você mesma, porque o grande rolê virou mais do que nunca o agora. Ser poeta na quarentena é péssimo, e eu só quero que esse texto, de alguma maneira, desanuvie a mim e a quem quer que escute. A ideia desde o início do fórum, mesmo antes de criar o fórum, era de trazer à mesa pessoas e entidades que historicamente não se comunicavam, por exemplo, policiais, pesquisadores, entidades civis eram vistos como inimigos naquela época, por causa da história do regime militar. Então, o fórum, quando ele vai emergir, ele vai preencher, digamos, essa lacuna para se transformar, digamos assim, numa ponte que vai colocar dentro do mesmo espaço de discussão tanto profissionais de segurança pública, como academia, como gestores. É um país muito complacente, muito leniente com as relações. É um país que convive de maneira banal com injustiça. É um país que não se escandaliza. Contamos com o fórum. A grande aposta do fórum sempre foi o diálogo. Foi uma crença. Foi a crença de que era possível colocar todo mundo no mesmo ambiente, porque todos tinham o mesmo objetivo, que a aposta de todos era a mesma, que era a redução da violência no Brasil. O fórum coleta
junto às 27 unidades da Federação, dados e evidências através da Lei de Acesso à Informação sobre crime e violência, sistematiza e publica essas informações e análises, oferecendo um retrato, né, do que vem acontecendo no Brasil e garantindo a transparência e a accountability, que são variáveis fundamentais para qualquer democracia. O nosso país é um país muito complacente, muito leniente com as violações. Isso fatalmente explode em violência social. Um dos principais impactos no dia a dia perceptíveis no tocante à segurança pública é quando, de fato, né, eu que moro numa favela, né, a maior do Brasil, quando esse território ele está conflagrado. A gente tem uma dificuldade muito grande em saber o que realmente está acontecendo no Brasil, né, a respeito da violência contra as mulheres, porque há muita violência subnotificada. E nesse sentido é que o Fórum Brasileiro de Segurança Pública faz um trabalho excepcional. A gente fica esperando sempre com muita ansiedade a chegada do anuário, de todos esses anuários, que é um material que consegue dialogar de norte a sul com esses parâmetros. É um material que ele se preocupa em trazer novos indicadores. Conceber uma ação de força, né, numa sociedade democrática é algo muito sofisticado. O Fórum ajuda a fornecer subsídios para os próprios policiais e para as instituições policiais dos estados. Mas como deixar essa polícia deixar de ser violenta num contexto de uma sociedade absolutamente violenta? O crime é organizado. Então, se os órgãos de segurança pública não se organizarem e não passarem a prestar segurança pública com inteligência, né, nós não vamos conseguir minimizar os danos e não vamos conseguir enfrentar o crime organizado. Fundamental fazermos a refundação do sistema de justiça criminal e caminharmos no sentido de termos organizações policiais garantidoras do direito de cidadania e garantidoras também da própria segurança e saúde dos profissionais de segurança pública. Na segurança pública não é diferente, né? Assim como em outras áreas, né, as sociedades se movem para frente na medida em que o espaço da cidadania é capaz de produzir ideias, esforços, mobilizações que empurram, que promovem a construção de mudanças, de medidas, de políticas que a gente precisa para avançar. Então o Fórum é um pouco isso, um pouco a voz da polícia, a voz da universidade, a voz da sociedade civil, a voz dos movimentos. Mas é também a voz de um projeto civilizatório. Eu diria que a gente fica feliz, né? Chegando a esse final, da gente sentir que fez um bom trabalho. Bem-vindas, bem-vindos ao 15º Encontro Anual do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Eu queria agradecer imensamente aos participantes, aos inscritos, para acompanharem os mais de 20 mesas, workshops, grupos de trabalho e as autoridades que em instantes farão uso da palavra para expor seus trabalhos, enfim, fazer uma saudação inicial a todos que acompanham o nosso evento. Nesses 15 anos, nós temos clareza de que um dos papéis centrais do Fórum é exatamente o de aproximar diferentes segmentos, colocar para conversar, dialogar, buscar convergências que nos ajudem a pensar segurança pública como um direito que garante a cidadania, que garante a vida e que contribui para a redução da violência, da impunidade, da criminalidade. Senhoras e senhores, boa tarde a todos. Queria cumprimentar inicialmente a todos que estão acompanhando este 15º encontro do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. A temática a ser debatida no presente fórum consubstancia, talvez, um dos temas mais sensíveis e relevantes para o nosso país, na medida em que impactam diretamente o dia a dia das cidades e as vidas das pessoas. O Poder Judiciário brasileiro está sendo convocado a contribuir com soluções efetivas para o enfrentamento do grave problema de segurança pública, tendo em vista que uma de suas causas se relaciona com os gargalos do nosso sistema penal. Temos dificuldades estruturais que precisam ser corrigidas a partir de intervenções permanentes
coordenadas e sistêmicas, sendo, para tanto, fundamental o diálogo com todos os atores do sistema de justiça, bem como a sociedade civil e a academia, em especial a academia. Nesse contexto, o Conselho Nacional de Justiça, no desempenho de sua missão institucional de coordenar e planejar a atuação administrativa do Poder Judiciário, tem se empenhado em pensar e executar propostas voltadas a aprimorar a atuação do Judiciário na temática da segurança pública. Uma das ações que estamos executando é o projeto Diálogos Polícias e Judiciário, que é fruto de uma importante parceria estabelecida entre o Conselho Nacional de Justiça, por seu Departamento de Monitoramento e Fiscalização do Sistema Carcerário e do Sistema de Execução de Medidas Socioeducativas, o DMF, este Fórum Brasileiro de Segurança Pública e o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, o PNUD. Referido projeto constitui uma das ações transversais do programa Fazendo Justiça do CNJ, que trabalha por uma aproximação entre profissionais da segurança pública e do Poder Judiciário por meio do mapeamento de pontos de atenção na relação de trabalho entre as instituições. O projeto tem como objetivo principal a proposição de estratégias e de procedimentos para fortalecer a atuação colaborativa, eficiente e garantidora de direitos entre os órgãos de segurança pública e o Poder Judiciário, ajudando a aperfeiçoar a governança democrática do sistema de justiça criminal e segurança pública. Até o momento, no decorrer do desenvolvimento do projeto, foi possível mapear uma série de oportunidades de melhoria para ampliar a integração entre os trabalhos envolvidos pelas polícias e pelo Poder Judiciário, como, por exemplo, em temas relativos à participação de profissionais de segurança pública em audiências judiciais na condição de testemunhas, diligências investigativas que demandam autorização judicial, perícia criminal, formação de profissionais de segurança pública sobre a temática das alternativas penais, monitoração eletrônica, aplicação da Lei Maria da Penha e de medidas protetivas de urgência. O fortalecimento da segurança pública deve ser concebido, portanto, como ação integrada entre os poderes e, portanto, como uma verdadeira política de Estado. É preciso, portanto, construir pontes e, movidos por este intuito, estamos reunidos aqui hoje, decididos a constituir uma rede de cooperação, trocar conhecimentos, planejar em conjunto e atuar de forma coordenada para alcançarmos a sociedade, uma sociedade mais segura e justa, que é o desejo de todos nós. Desejo também a todos um excelente e proveitoso encontro e contem sempre com a colaboração do Conselho Nacional de Justiça nos debates referentes à questão da segurança pública, enfim. E é sempre uma honra poder participar do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Meu muito obrigado. Olá, gente. Quero cumprimentar todos vocês que estão participando do encontro de segurança pública. Nosso amigo Renato, que é do Fórum Brasileiro de Segurança, mas também Daniel Cerqueira, que está participando, o Álvaro Duboc, nosso secretário de Planejamento, que é o coordenador do programa Estado Presente, e todos os representantes dos estados do Brasil que participam deste momento, deste debate. O debate mais do que necessário neste momento, porque nós estamos vivendo um desafio maior ainda nessa área do combate ao crime, da cultura de paz. Nós estamos passando um momento de muita dificuldade, porque o Brasil entrou numa fase agora, num período em que ficou mais difícil, uma vez que a disponibilidade de arma aumentou muito para todas as pessoas, para as pessoas decentes, mas as pessoas decentes muitas vezes são levadas a entregar arma para os bandidos, né? Mas também para as pessoas que estão no crime, que não tem antecedente, é mais fácil, né, buscar arma hoje, legal, né, comprar arma, comprar munição. Então a gente está vivendo um momento do governo do presidente Bolsonaro que é de expansão do número de armas à disposição das pessoas e naturalmente à disposição dos grupos criminosos. Isso atrapalha muito, né, o trabalho da polícia, de todo o trabalho de segurança pública das nossas forças policiais. Também a gente vive um processo de
que onde está se alimentando a cultura da violência, né? Cada vez mais a gente vê uma parte das pessoas orientada por lideranças a praticar de fato atos que não são corretos, que induz a intolerância, que induz a impaciência, que leva de fato a violência no dia a dia. Tanto é que veja que os crimes de proximidade, eles aumentaram sim, porque as pessoas se acham, né, no direito de fazer essa praticar esses atos, né, se achando valentões e defendendo com suas próprias mãos, tá certo? Isso leva a aumento do crime de proximidade. Nós aqui no Espírito Santo estamos enfrentando, né, com de novo um período de recuperação, né, do trabalho na área de segurança pública. Nós implementamos o programa Estado Presente em 2011. 2011 para frente a gente foi avançando, estruturamos as forças de segurança, equipamos as forças de segurança, nós colocamos projetos sociais nos bairros. Depois nós tivemos um período de 15 até 18, né, com esse trabalho praticamente paralisado e o programa deixado de lado. A gente voltou em 2019, de novo tivemos que fazer todo o trabalho de fortalecimento das forças de segurança. Então a gente fez de 2011 até 2014 e estamos fazendo agora a partir de 2019 também. A gente conseguiu o resultado. 2019 foi o ano com o menor número de homicídios no estado do Espírito Santo. 2020 foi o segundo menor número de homicídios. 2021 nós estamos na expectativa de a gente vencer 2020, né, de ter menos que 2020. Então, poderemos concluir um período de 3 anos como 3 anos de menor número de homicídios da história do estado do Espírito Santo, da história contada, né, e contabilizada e estatística feita de violência no nosso estado. Mas isso está exigindo um forte investimento em infraestrutura, em viaturas, em tecnologia, em armamento, em motivação dos policiais. Estamos de novo fazendo com que as forças policiais possam ter motivação para poder trabalhar depois de um período de tanto enfrentamento e tanta falta de diálogo. Então nós estamos dialogando e estamos investindo. Isso tenho certeza. Isso vai produzir resultado. O que nós queremos muito na segurança pública é continuidade de políticas. É muito ruim quando você tem um governo que começa um programa, começa uma ação, depois vem um outro governo, paralisa esse trabalho. Né? Na segurança pública, como em qualquer outra área, mas especialmente na segurança pública, é um processo que você vai avançando gradativamente, dia após dia, né? E vai consolidando cultura nova. Né, do uso de tecnologia. Nós estamos fazendo diversos investimentos em tecnologia aqui, implantamos o TCO, teleflagrante por videoconferência, o microcomparador balístico que nós compramos, identificação criminal e civil, agora assim, um sistema moderno que nós estamos implantando. Então, estamos investindo na delegacia online, estamos investindo no cerco inteligente de segurança. Então, estamos fazendo um investimento forte. Mas isso tudo é bom que tenha um período de investimento, de continuidade, porque você consegue, de fato, mudar a história, né? Como a gente está conseguindo mudar. O estado do Espírito Santo, quando nós assumimos lá em 2011, era o segundo mais violento desse país em termos de homicídios, e hoje a gente é o 12º, 13º, não sei exatamente a posição, mas nós estamos num processo de resultados, né? A partir de 2019, depois daquele desastre que a gente teve aqui em 2017 na segurança pública do estado do Espírito Santo. Então eu tenho certeza que esse debate que o Fórum está promovendo, mais um debate que o Fórum está promovendo, será de grande valia para orientar, reorientar, aperfeiçoar as nossas políticas. E que os estados tenham políticas de estado, né? Que os governos estaduais possam implantar políticas de estado e que a população cobre política de Estado dos governantes, para que a gente não tenha a baixa política, a pequena política, né, atrasando os resultados para a sociedade brasileira. Então, é esse o meu desejo e desejo a todos que façam um bom encontro, tá certo? E que a gente possa aproveitar cada vez mais. Um abraço, gente. Olá, eu quero saudar todos os participantes do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, especialmente os seus organizadores, e felicitá-los, sobretudo, pelos 15 anos de existência deste canal tão importante de estudos e discussões sobre o tema no nosso país. O Fórum é fundamental
para ajudar o Estado brasileiro a enfrentar essas questões que, de modo tão profundo, tocam na vida e no dia a dia da população brasileira. Mas, meus amigos e amigas, se antes da pandemia já nos destacávamos nacionalmente nos esforços para enfrentar problemas da violência e estabelecer um ambiente de paz no Estado, nesse início de pós-pandemia, estamos sendo desafiados a nos reinventar, a ser mais criativos, mais objetivos, mais metódicos e eficientes do que nunca. É sempre importante lembrar que estamos saindo daquela que é a maior crise sanitária dos últimos 100 anos. Uma crise com efeitos profundos sobre a economia, sobre as finanças públicas de um modo geral e sobre as vidas das pessoas. Crise que fez crescer os indicadores de pobreza por todo o Brasil, mas em particular em estados mais pobres. As demandas sociais por serviços, que já eram elevadas, cresceram exponencialmente. É por isso que tivemos que nos reposicionar de maneira firme nos últimos 2 anos para dar conta de todos os desafios que foram surgindo à nossa frente. Reorganizamos a equipe, fortalecemos as forças policiais e os serviços de inteligência. Ao mesmo tempo em que redobramos o controle de gastos e lutamos bravamente para gerir as contas públicas, de modo a assegurar o equilíbrio necessário à manutenção dos nossos investimentos. A Paraíba é uma das poucas unidades da Federação classificadas com o rating A e AA+, das agências de risco e da Secretaria de Tesouro Nacional. Nossas finanças estão em dia. Vencemos a crise com um saudável equilíbrio fiscal. Graças a isto, conseguimos investir na segurança e temos a sorte de apresentar agora resultados relevantes. A Paraíba é hoje o 6º estado do país e o 1º do Norte e Nordeste mais bem avaliado no item segurança pública, conforme o ranking da competitividade dos estados divulgado pelo Centro de Liderança Pública. Além disso, temos a menor taxa de letalidade policial, de roubos e furtos de veículos do Nordeste e a maior taxa de apreensão de armas de fogo da região. Estamos há 700 dias sem roubos a bancos, mas para que pudéssemos chegar até aqui, foi preciso cumprir um rigoroso plano de investimentos que resultou na promoção de mais de 5 mil policiais militares, civis, bombeiros militares e na contratação de mais homens e mulheres. Desde janeiro de 2019 até aqui, foram 1.214 novos soldados contratados e está em andamento o concurso público para o ingresso de mais 1.400 homens e mulheres na Polícia Civil. Mas o equilíbrio fiscal também nos permite seguir com o investimento na construção de 3 centros integrados de controle e comando, que estamos fazendo aqui na nossa capital, João Pessoa, em Campina Grande e em Patos, interligando o Estado de ponta a ponta, o que representa investimentos na integração de um amplo sistema de informações e monitoramento do Estado. Esse é um dos nossos principais projetos em andamento na segurança. Como parte, inclusive, desse sistema, já instalamos 392 câmaras em João Pessoa, Campina Grande e Patos, conectando o sertão ao litoral, de uma ponta a outra do Estado. A nossa meta é instalar um total de 1.600 câmeras. Investimos em reformas no BOP, em novas delegacias de polícias especializadas, nas instalações do IPC e na construção de diversos batalhões. No sistema prisional, também avançamos com ações robustas, começando pela ampliação das equipes multidisciplinares. Temos lutado para mudar deformações históricas de conduzir o sistema penitenciário como um depósito de pessoas, que na maioria das vezes saem de lá piores do que entraram. São inúmeros os programas promovidos para que os privados de liberdade possam passar, de fato, por um processo de reeducação que lhes permita buscar novas alternativas de vida fora da carceragem. Uma experiência extremamente positiva é a do Lab 360, que consiste na instalação de laboratórios informacionais em 65 unidades prisionais do Estado da Paraíba. Somos hoje, com muito orgulho, a unidade da Federação com o maior número de reeducandos aprovados no SISU.
Registramos ainda o bom exemplo da produção de máscaras pelas reeducandas da penitenciária Júlia Maranhão e de projetos como Hortas para a Liberdade, com a produção de pimentas, e o Esperança Viva, que fabrica gesso com aplicações em 3D. Os números envolvidos na educação e no trabalho de reeducandos têm crescido sistematicamente, registrando um acréscimo de 60% de pessoas que participam do processo e de 41% na participação de unidades produtoras. A exemplo de padaria, do castelo de bonecas, da fábrica de gesso, da produção de artesanato, bolas e sandálias. Por fim, não seria possível realizar um trabalho com resultados efetivamente significativos se não atuássemos também na reinserção dos egressos do sistema prisional em nossa sociedade. O escritório social, inaugurado no ano passado, é resultado de uma parceria entre o Governo do Estado, o Tribunal de Justiça da Paraíba e o Conselho Nacional de Justiça. O serviço é o primeiro neste modelo inaugurado no Nordeste, o que representa um grande marco para a Paraíba. No escritório social, os egressos recebem o primeiro atendimento ao sair do sistema prisional e o que lhes assegura documentação, intermediação de vagas de emprego, atendimento jurídico e assistência psicológica. Ou seja, um serviço que completa todo o trabalho anterior. Temos a certeza de que, com todos esses passos, estamos honrando os nossos compromissos e a nossa responsabilidade para contribuir com a reinserção social e a diminuição da reincidência criminal. E mais do que isso, cada resultado que apresentamos aqui na área de segurança pública é para nós uma grande vitória. Significa um passo importante em direção a um futuro de mais segurança para todos e com mais qualidade de vida para as pessoas. Muito obrigado. Amigas e amigos do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, quero saudar todos que fazem parte do 15º Encontro do Fórum e dizer que nunca foi tão importante debater o enfrentamento da violência, a prevenção e os rumos das instituições coercitivas como agora. Vivemos um momento de tensionamento das relações, que tem tudo para se agravar no ano que vem, com as eleições. Esse acirramento, em todos os campos, tem prejudicado a maneira mais eficiente de resolver conflitos e avançar, que é o diálogo. Na esfera federal, os pequenos avanços que conseguimos plantar nos anos anteriores foram deixados de lado. E assim, como nos demais setores estruturantes, como a educação e a saúde, a segurança pública navega sem rumo. A pandemia da Covid-19 colocou à prova todas as esferas governamentais. E essa transição para uma retomada das atividades em um contexto de aumento da miséria e da fome será um desafio tão grande quanto o de combate ao vírus. Em Pernambuco, temos buscado fortalecer o Pacto pela Vida, nosso programa de segurança pública, que completou 14 anos. Estamos caminhando para encerrar 2021 como um dos melhores resultados da série histórica na redução dos crimes violentos letais intencionais. Em um país com projetos de governo e não de Estado, não é comum políticas públicas que durem mais de uma década. E o Pacto tem demonstrado capacidade de adaptação, sem perder a sua essência de prioridade para os crimes contra a vida e eficiência na utilização dos recursos humanos e materiais. Um espaço como esse, oferecido pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública, para a apresentação de boas práticas e reflexão sobre os dias atuais, é fundamental para assegurarmos as vitórias já alcançadas e apontarmos para um futuro com menos violência e mais cidadania. Saúdo novamente todos os participantes do 15º Encontro Nacional do Fórum e desejo a todos um bom trabalho. Muito obrigado. Eu quero iniciar a minha manifestação fazendo uma saudação toda especial ao Renato Sérgio de Lima, presidente do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, e saudando a ele, estender a saudação a todos os integrantes e também aos participantes dessa 15ª reunião anual do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Antes de entrar no tema específico que eu vou tratar, que é a segurança pública do Estado do Rio Grande do Sul, é importante que eu faça uma breve apresentação. Eu sou o Ranolfo Vieira Júnior, delegado da Polícia Civil do Estado do Rio Grande do Sul, e hoje, na condição de vice-governador do Estado, e cumulando ainda a Secretaria de Segurança Pública do nosso Estado.
Segurança pública sempre foi e será uma das áreas prioritárias do nosso governo, do governo Eduardo Leite e delegado Ranolfo. Tanto é verdade isso que ainda no nosso segundo mês de governo, nós lançamos um projeto estruturante, transversal, denominado RS Seguro. Esse projeto que se baseia em evidências científicas, tem foco na territorialidade e trabalha com uma governança muito estabelecida. Antes de lançarmos esse projeto, nós encomendamos um estudo da criminalidade do Rio Grande do Sul dos últimos 10 anos. O que que esse estudo apontou? O Rio Grande do Sul, para aqueles que não têm esse conhecimento, tem 497 municípios. E esse estudo da criminalidade dos últimos 10 anos, portanto, evidência científica, demonstrou que em 23 municípios do estado ocorreram 72% das mortes violentas dos últimos 10 anos, 90% do roubo a pedestre e ainda 91% do roubo de veículos. Se vê aí nitidamente uma concentração da criminalidade nesses municípios, que estão, a grande maioria deles, na região metropolitana da capital do estado do Rio Grande do Sul, Porto Alegre, e também outros 5 grandes centros regionais do interior do estado. Com base, então, nesse estudo, foi que, como disse anteriormente, ainda no segundo mês do nosso governo, lá no mês de fevereiro do ano de 2019, que nós lançamos esse projeto RS Seguro, que tem base aí em 3 premissas que para mim são fundamentais, que são elas: integração, inteligência e investimento. Eu não posso pensar em fazer segurança pública se efetivamente não tivermos a integração, primeiro, das chamadas vinculadas à segurança pública. Aqui no Rio Grande do Sul, Brigada Militar, Polícia Civil, Instituto Geral de Perícias, Corpo de Bombeiros Militar e Detran. Mas não posso ficar adstrito somente às vinculadas da segurança pública do estado. A necessidade também da integração com as demais agências da União, Polícia Rodoviária Federal e Polícia Federal, bem como a integração com os municípios, especialmente com as guardas municipais. Então, integração é a premissa basilar desse programa. Segunda premissa é a inteligência. Não se pode conceber, neste momento da humanidade, se fazer qualquer coisa, e na segurança pública não é diferente, em que se não tenha, né, que a necessidade que se tenha a inteligência, que tenha os parâmetros, que se estude com evidências científicas, técnicas, né, que vão fazer com que se faça, em cima disso, o planejamento da segurança pública. E, por fim, o investimento qualificado. Investimento qualificado que passa pela formação dos nossos operadores de segurança pública, que passa pelo melhor aparelhamento dessas instituições, seja em viaturas, em armamento, em tecnologia, em monitoramento, em cercamento eletrônico, enfim, né? Aqui é importante também ressaltar, nós tomamos uma decisão política no meio do ano passado, de 2020, nós, desde julho de 2020, não adquirimos mais viaturas que não sejam viaturas semi-blindadas para todas as nossas instituições de segurança pública, propiciando uma melhor segurança àqueles que protegem a sociedade gaúcha. Pois bem, esse programa se divide em 4 eixos. Primeiro, o eixo do combate à criminalidade, onde estão as ações específicas de polícia. O segundo eixo, que eu denomino como o eixo da prevenção, que é o eixo mais transversal deste programa, que tem aí a participação da educação, que é fundamental, da saúde, da habitação, do saneamento, da esporte, da Secretaria de Esporte e Lazer, da cultura, enfim, né? Todas as secretarias com o mesmo objetivo,
o terceiro eixo, que é o eixo da qualificação do atendimento ao cidadão, e, por fim, o quarto eixo, o sistema prisional. Aqui no quarto eixo, nós tomamos uma decisão, lá no início do governo também, de desmembrar o sistema penitenciário da segurança pública, pois, ao nosso sentir, estando essas duas áreas que se correlacionam diretamente, embora se correlacionem diretamente, estando sob o mesmo olhar, em regra o secretário sempre vai olhar com um olhar especial à segurança pública. Por exemplo, em vez de recuperar uma cela numa cadeia pública, ele vai adquirir uma viatura para a Brigada Militar, por exemplo, né? Que dá mais visibilidade. Então nós resolvemos desmembrar e hoje nós temos a Secretaria de Justiça e dos Sistemas Penal e Socioeducativo, né? Que abrange então a questão dos nossos adolescentes e também do sistema prisional como um todo. Esse programa, dentro dele, no eixo 1, nós criamos o GSEG, que é a governança disso tudo. Elencamos aí quatro indicadores: crimes violentos letais intencionais, roubos a pedestres, roubos de veículo e o quarto indicador, que é o indicador local. Temos quatro instâncias de reunião. A primeira instância, a reunião de A4, que são as áreas integradas de segurança pública desses 23 municípios. A reunião de A3, que é o município como um todo. A reunião de A2, que é a reunião da chamada cúpula da segurança, secretário de segurança, comando da Brigada Militar, chefia da Polícia Civil, etc. E, por fim, a reunião de A1, que ocorre sempre a segunda quinta-feira de cada mês, com a presença e sob a presidência do governador do estado. Nessa reunião, então, nós analisamos os dados da reunião do mês anterior, os dados de criminalidade, os indicadores de criminalidade, especialmente esses quatro indicadores, e aí aquele município que se destacou, que mais reduziu, ele faz a apresentação, trazendo a sua boa prática a esta reunião, dizendo por que conseguiu reduzir, quais foram as ações feitas de maneira integrada dentro daquele território. Da mesma forma, aquilo que nós chamamos de ponto de atenção é dos 23 municípios, por exemplo, no CVLI, aquele que enfrentou mais dificuldade, aquele que teve o maior crescimento, vai explicar o porquê de ter acontecido isso e quais as ações planejadas para o presente mês e para os meses seguintes, visando reduzir esse indicador. É importante dizer que, desde o primeiro ano, mas ao longo do segundo e já quase concluindo o terceiro ano deste projeto, nós estamos colhendo já muitos bons frutos. O ano de 2020 foi o melhor ano da década. Reduzimos crimes violentos, letais e intencionais. O Rio Grande do Sul já teve aí uma taxa de homicídios que superava 29 homicídios por grupo de 100 mil habitantes. Conseguimos fechar o 2020 pela primeira vez com uma taxa inferior a 15, muito alto ainda, longe daquilo que nós queremos chegar, que é o que é apregoado pelos organismos internacionais de razoabilidade, até 10 homicídios por grupo de 100 mil habitantes, mas estamos bem melhor do que os 29 homicídios por grupo de 100 mil habitantes que já atingimos no passado. Roubos de veículos, reduções de mais de 50%, assaltos a banco, mais de 74%, ou seja, todos os feminicídios, redução também, todos os indicadores, né? São evidências, portanto, de que nós estamos no caminho certo com relação a esse projeto. É importante também salientar o nosso projeto avançar. O Rio Grande do Sul, que havia perdido a sua capacidade de investimento, graças a algumas reformas administrativas, estruturais importantes que nós fizemos nos dois primeiros anos de governo, nós conseguimos retomar essa capacidade e nos últimos dias divulgamos o avançar na segurança pública. São mais de 280 bilhões de reais a serem investidos num curto prazo, trazendo melhores equipamentos, viaturas, tecnologia para as nossas polícias. Não tenho dúvida que com esse investimento, que supera tudo que nós investimos de 2007 a 2020 aqui no Rio Grande do Sul,
nos trará também excelentes resultados nessa área. Dessa forma é que nós estamos tratando a segurança pública do Rio Grande do Sul. E graças a esse programa transversal, estruturante, que tem base nessas três premissas, integração, inteligência e investimento qualificado, que é o nosso RS Seguro, que nós já conseguimos colher esses bons frutos. Obrigado. Olá, boa tarde a todas e todos. Eu sou Natália Falcon, sou gerente de comunicação para a segurança e de parcerias para o enfrentamento à violência contra a mulher na Uber. Esse é o quarto ano que a Uber apoia a realização aí do encontro anual do Fórum Brasileiro de Segurança Pública e é sempre um prazer e uma honra poder colaborar e participar desse que é o principal espaço de debates qualificados sobre os desafios, né, os desafios de segurança pública no Brasil. Os dados que vêm sendo compilados pelo Fórum ano após ano tornam evidente a importância de se discutir temas relacionados à segurança, que é um aspecto central para o bom funcionamento de uma sociedade. E esse é um debate do qual a Uber quer fazer parte. O aplicativo da Uber ele conecta no mundo digital pessoas que vão se encontrar no mundo físico para se deslocar e para gerar renda. Então, a nossa operação ela está inserida na sociedade e, consequentemente, é impactada pelos desafios que estão presentes em nossa cidade, e aí a segurança certamente é um deles, né? Ao reinventar a maneira como as pessoas se locomovem pelas cidades ou como elas compram e recebem comida e outros produtos, a Uber é uma empresa de tecnologia que está repensando a forma como o mundo se move para torná-lo melhor, sempre priorizando aí a segurança de todos que utilizam nossa plataforma. E para nós, tecnologia e segurança são coisas que andam juntas. É a tecnologia que torna possível criar recursos que possam agir em grande escala, de modo a alcançar os nossos 22 milhões de usuários e 1 milhão de parceiros que usam o aplicativo como uma alternativa de geração de renda, né, por todo o Brasil. E quando a gente fala do tamanho da presença da Uber no país, a gente não pode ignorar os desafios de segurança pública que impactam diretamente a todos e, em especial, os segmentos mais vulneráveis, né? Então, como as mulheres, as pessoas negras, pessoas com deficiência, a comunidade LGBTQIA+. E a premissa que levou a Uber a chegar ao seu tamanho atual é a de que todo cidadão tem o direito de escolher como quer se movimentar pela cidade, assim como o direito de gerar renda e de se deslocar em segurança. Então, a solução criada pela Uber, ela ganhou adesão rápida, né, por oferecer uma alternativa de mobilidade ao toque de um botão. E foi essa simplicidade, junto com o preço mais acessível e a capilaridade do serviço, que permitiram que o aplicativo passasse a ser uma realidade presente na vida aí de tantos brasileiros e brasileiras, inclusive em áreas mais periféricas das grandes cidades, né, onde a gente, como a gente sabe, há menos alternativas de mobilidade e é também onde estão aí as regiões que mais sofrem com a violência urbana, que enfrenta os desafios de segurança pública, o que exige de nós também o desafio de equilibrar aí acesso e segurança, né? Então, na Uber, a gente tem trabalhado constantemente para tornar esses deslocamentos mais seguros, partindo do princípio que a tecnologia permite oferecer ferramentas que podem ajudar a salvar vidas. Então, a gente investe permanentemente no desenvolvimento, na implantação de novos recursos para proporcionar cada vez mais segurança para usuários e parceiros, inclusive muitos recursos que são desenvolvidos no Centro de Tecnologia da Uber, instalado no Brasil, né, que tem foco em segurança. Então, são soluções desenvolvidas por especialistas, né, e engenheiros brasileiros que conhecem bem esses desafios. Mas a gente tem consciência de que segurança é um tema muito complexo e que é preciso ir além do que a gente pode fazer no aplicativo. Então, a gente acredita, sim, no poder transformador da tecnologia, mas é preciso reconhecer que ainda há muito a ser feito e por isso que a gente tem buscado cada vez mais estar próximo aí do ecossistema que debate segurança, pesquisadores, organizações sociais, representantes do setor privado, autoridades de segurança pública, sistema de justiça e, em especial, no que diz respeito a problemas sociais complexos e sistêmicos, como, por exemplo, a violência contra a mulher. Inclusive, em pesquisa recente que a gente realizou aí junto com o Instituto Patrícia Galvão e Locomotiva e também com a consultoria da ONU Mulheres, foi possível constatar que as mulheres brasileiras são percebidas como o grupo mais vulnerável a sofrer uma violência durante seus deslocamentos. E são um grupo também com mais medo. Um medo fundamentado em experiências, porque 81% das mulheres já sofreram violência em seus deslocamentos pela cidade, 69% das mulheres já foram alvo de olhares insistentes e cantadas inconvenientes, e 35% já sofreram importunação ou assédio sexual. Então, a gente tem também os dados da pesquisa de vitimização das mulheres brasileiras, realizada pelo próprio fórum e apoiada por nós também, que deixa ainda mais explícito o tamanho do desafio,
ao mostrar que 8 mulheres foram agredidas por minuto durante a pandemia e que 1 em cada 4 mulheres já foi vítima de violência. Então, a Uber entende que as mulheres têm o direito de ir e vir com segurança, mas a gente também tem ciência de que o cenário de violência que eu acabei de descrever traz desafios e impacta a nossa mobilidade pelas cidades, né? Trata-se de um problema social complexo e que precisa ser enfrentado por todos nós. Então, por isso a Uber busca fazer parcerias com especialistas, autoridades no assunto, enfim, organizações referências, assim como o Fórum, que promovem debates, fomentem iniciativas de combate à violência de gênero. Então, desde o apoio a iniciativas como a Ângela, do Instituto Avon, que é uma assistente virtual que ajuda mulheres em situação de violência doméstica, até o investimento em conteúdos educativos sobre violência de gênero para quem usa a nossa plataforma, a gente vem buscando fortalecer organizações que atuam no enfrentamento à violência contra as mulheres e esperamos poder contribuir aí para mais uma edição que começa hoje de discussões ricas e certamente muito inspiradoras. Muito obrigada.
Música